Fala, meninas, mais um videozinho da Lucas Pia, é nóis. Segurei, deixei, puxei. Tentar um pouquinho a pressão. Moto na carniça, velho, tem que dar pra lavar. Vou dar uma acelerada, velho. Nossa, fazia tempo que não fazia isso. Nossa. Olha, pessoal, tá
uma da rodovia, velho. Isso dá uma bosta. Tio, o Lima tá foda pra caralho. Sabe o que eu sou de fui?